né, interessante, onde é um momento de lazer para as crianças, onde muitas não tem, né, que não tem na cidade, na verdade. E gostaríamos de agradecer que volte mais vezes. Por esse evento, por esse circuito do Coral e tá dando essa oportunidade para os alunos da Pestalozzi também participar. Muito obrigada a vocês e estamos muito felizes por estarmos aqui.